Steve and Maggie. Brasil, Brasil, Brasil! Hey, olhem, eu tenho uma aranha de gelatina. Vocês gostam disso? Oh, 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 é uma ai, delícia! Seu pássaro danadinho, devolve! Ah, não! Ai, isso seria terrível se a aranha não fosse de gelatina! Pra mim é bem alta de Halloween! E olhem, eu tenho muitas aranhas de gelatina. Então vamos rechear a pinhata. Cantem comigo! Põe na pinhata, põe na pinhata. Yum, yum, yum. Põe na pinhata, põe na pinhata. Yum, yum, yum. Oi, Steve! O que você tá fazendo? Eu tô recheando a minha pinhata de Halloween com coisas muito gostosas. Tem alguém batendo na porta pra nossa festa de Halloween. Eu vou atender a porta, Maggie. E você continua recheando a pinhata com coisas muito gostosas. Tá bem. Ei, amiguinhos, o que é gostoso? Já sei, gelatina é gostoso. Vamos encher a pinhata de gelatina. Ai, quem será que está na porta, amiguinhos? Com certeza devem ser monstros de Halloween, não é? Então, eu devo abrir a porta? Devo? Tá bem, então. Vamos ver quem está na porta. Feliz Halloween! Uau! Bem-vindas à nossa festa! Olha, Maggie, as bruxas estão aqui! Que demais! Abracadabra! Eu sou uma bruxa que nem vocês! Venham, venham! Juntem-se a nós, amiguinhos, enquanto nós dançamos como bruxas! Dança da bruxa no Halloween! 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 Festa de Halloween! E aproveitem a festa. Vão, vão, vão. Eu tenho que voltar e continuar recheando a pinhata de Halloween. Põe na pinhata, põe na pinhata. Gelatina, oh yeah! Põe na pinhata, põe na pinhata. Gelatina, oh yeah! É uma delícia! Muito bem. Olhem só, amiguinhos. Agora, na minha pinhata de Halloween, eu vou colocar esses saquinhos de festa de Halloween. Olhem, estão cheios dessas minhocas açucaradas. Oh, olha, parece até cabelo de bruxa. É cabelo de bruxa, é cabelo de bruxa, é cabelo de bruxa. É uma delícia. Então vamos lá, vamos rechear a pinhata. Põe na pinhata, põe na pinhata. Yum, yum, yum. Põe na pinhata, põe na pinhata. Yum, yum, yum. Oh, ótimo! Mais convidados acabaram de chegar. Oh, Maggie, que foi? Eu preciso da sua ajuda. Continue recheando a pinhata enquanto eu vou atender a porta. Tá bem. Ei, o que mais é gostoso? Já sei, creme! Vamos encher a pinhata de creme. Então, quem vocês acham que está no portão agora? Zumbis? Monstros? Bom, vamos ver, tá bem? Vamos lá. Uou! Feliz Halloween! Fantasmas! Maggie, os fantasmas estão aqui! Abracadabra! Olhem, eu sou um fantasma que nem vocês! Vamos, vamos, entrem! Hey, vamos dançar que nem fantasmas! Vamos, amiguinhos, vamos lá! Dança fantasma no Halloween! Dança fantasma no Halloween! Dança fantasma no Halloween! Dança fantasma no Halloween! Festa de Halloween, oh yeah! Vamos lá, fantasminhas, podem ir e divirtam-se na festa. E eu vou terminar a minha pinhata de Halloween. Põe na pinhata, põe na pinhata. Coloco o creme, oh yeah! Põe na pinhata, põe na pinhata. Coloco o creme, oh yeah! Que delícia!
vocês vão amar o que eu tenho pro meu próximo docinho de Halloween. Uou! Olhos de gelatina, é! Olhem, eles são de gelatina, gelatina, gelatina! E eles vão direto pra pinhata. Então vamos lá, cantem comigo, amiguinhos. Põe na pinhata, yam, yam, yam. Põe na pinhata, yam, yam, yam. Tem alguém batendo na porta. Maggie, Maggie, o que foi? Continua recheando a pinhata que eu vou atender a porta. Quem será que tá lá dessa vez? Boa sorte! Ei, amiguinhos, mousse de chocolate é uma delícia! Não acham? É! Então vamos encher a pinhata de mousse de chocolate! Está bem. O que será que vamos ver quando eu abrir o portão dessa vez, amiguinhos? O que vocês acham? É sério? Bom, talvez. Vamos descobrir. Vamos lá. Uau! Feliz Halloween! Esqueletos! Maggie, os esqueletos estão aqui! Abracadabra! Olha, eu sou um esqueleto que nem vocês. Vamos, entrem! Ei, amiguinhos, vamos todos dançar que nem esqueletos. Vamos, amiguinhos, vamos! Dança esqueleto no Halloween! Dança esqueleto no Halloween! Dança esqueleto no Halloween! Dança esqueleto no Halloween! Festa de Halloween, oh yeah! Vamos lá, esqueletos, podem ir. Aproveitem a festa. E eu vou ver se a pinhata de Halloween está pronta. É! Põe na pinhata, mousse de chocolate, oh yeah! Põe na pinhata, mousse de chocolate, oh yeah! Mousse de chocolate é uma delícia! Maggie, Maggie, hey! A pinhata de Halloween já está pronta? Tá sim! Vamos lá! Que demais! Isso quer dizer que tá na hora de quebrar a pinhata de Halloween! É! Vamos lá! Muito bem, amiguinhos! A pinhata tá pronta! É! E aí, quem vai querer bater na pinhata primeiro? É? Você? Pode vir, vem cá! Pega aqui, vamos lá! Tá na hora de quebrar a pinhata! Quebra pinhata, pá, pá, pá. Quebra pinhata, pá, pá, pá. Steve, é a sua vez, é a sua vez. Minha vez? Steve, não. Steve, tá bem, vamos lá. Cuida do meu chapéu. Tá na hora de tentar quebrar a pinhata. Vai lá, Steve. Você consegue! É. Cuidado! Oh. Cuidado! Ai, o que tá acontecendo? O que tá acontecendo? Ai, Maggie, foi um pássaro danadinho, não foi? Ai, Maggie, cadê você? Steve, eu